eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, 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 eu entrego, eu confio, eu aceito,
eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio,
eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço,
eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço, eu entrego, eu confio, eu aceito, eu agradeço,